Fernanda, me dá o jogo, faixa preta master, veterano, José Geraldo, o Rafael, o Fernanda Tim. Desejo de pessoas. Parabéns, senhores. Isso, desejo de pessoas. Segura a perna dele, gira! Veterano, só libera os braços, isso, isso! Joelho, joelho, veterano! Joelho, isso! Isso! Passa essa bola! Desperta o joelho! Isso! Tira pro lado de lá! Tira!